Bosista lezendário filipino Manny Pacquiao se visita Timor-Leste, presidente FBATL, January Brito Leste, agradece para ministro Juventude e Desporto, Arte e Cultura. Lia Hirakne, presidente da Federação Boxe Amadora Timor-Leste, January Brito, hatou o anhira abertura Campeonato Nacional, Federação Boxe Amadora Timor-Leste e Estádio Ndili. January Brito agradece para o ministro Juventude e Desporto, Arte e Cultura e Iniciativa, atelouro boxista legendário filipina, Manny Pacquiao mai Timor-Leste, orifahen e experiência para boxista Fuensasira e a Timor-Leste. Campeonato Nasional Nerasik halau durante lorone nelaran. Partisipe usi atleta atus ida resin usi asosian hitu no klube sanulu resin. Clementino Maya, Ciemen.